Galera, desculpa aí, mano. Tive que fechar a live e abrir outra aí, mano. Eu vou ter que apagar outra lá. Deixa eu ver aqui, mano, se tá funcionando aqui, né? Tem pra encher a memória da porra do celular aqui, mano. Só tirei 300 fotos do chão. Dá um aí na live. Bom, colega, galera. Tá bom? Tem arma aqui, não? Você não tem arma aqui, não, mano? Ah, você tá em um lugar... Você tá em um lugar de... É safe. Safe. Vou sair desse safe aqui. Vamos começar com a arma. Vê se tá tudo ok aí, mano. Vê se esse áudio tá ok, ok. Tudo ok. Só não abre a câmera aí, viado. Vou ver o que eu consigo ver. Vai ver só a cara aí, feio pra caralho. Olha como você fala na minha cara, irmão. Vou passar a faca no seu garganta. A porta não vai lá. Agora sim tá do jeitinho que eu gosto, mano. Seu inventário não funciona, não, que porra é essa? Gosto, mano. É isso aí, mano. Bora lá, né? Abaixo que dá eco aqui, aqui. Tá, vou arrastar isso aqui pra cima. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver, acho que vai ser o desempenho da internet. Não, não, meu filho, eu pedi que fosse aqui. Tem isso pra mim. Ah, aproveitar, ó. Aproveitar a luz, sim. Tá doido. O inventário tá crachado. Mano, é sobre a data que eu fiz aí, mano. Eu vou tá mexendo naquele link lá, porque tá dando bug no link, tá ligado? E o link tá dando muito bug lá. Aí eu tento converter lá, né? Eu vou tentar converter de novo e deixar o link lá do... Eu vou trazer mais data pra vocês aí, fazendo mais data, né? Tá trazendo mais data aí pra vocês, tá ligado? E, bom, trazer mais conteúdo aí, tava demorando a trazer conteúdo. Bom, mano, vou voltar aí. Tipo, participar, não participar, né? Querendo gravar vídeo aí nos servidores novos que tá lançando, vai lançar aí. Tipo, Supremo, tá ligado? E o outro aí, mano, que eu esqueci o nome. Mas é isso, mano. Trazendo uns videozinhos da hora lá. Esperando. Aqui, ó. Esse aqui é BTI MP Brasil. Tô esperando ele aí. É da Indonésia esses servidores, tá ligado? Só que eles não vão ficar só na Indonésia, né? Vai trazer para o Brasil, para os outros países. Bom, vou ter fazer o teste, né? Tô esperando eles dar um acertado no APK Mobile, que tá dando uns bugs aí no Android 12. Bom, o estilo desse aí, né? Desse aí é diferente, que vai bater de frente com, tipo assim, diferente assim, né? Que vai ter também concorrência no Supremo, porque ele tá fazendo estilo GTA 6, mano. É, mano, dos vazamentos que teve aí do GTA 6, tá ligado? Quem sabe aí, tá ligado? E bora lá. Tipo assim, eu vou tá. Eu vou fazer. Vou ser um dos, né? Uns que vão testar o beta, né? Teste beta lá do APK brasileiro pra nós. Eu agradeço aí muito porque eu ganhei pelo sorteio, né, mano? E é isso aí, mano. Vou trazer quando eles liberar, né, pra mim lá o beta teste. Gravar pra vocês, mano. Porque eu tenho que voltar a fazer trazer os conteúdos aí, né, mano? Comprometer que voltar com meu compromisso com vocês aí. E é isso, mano. O cara mandou aqui mensagem aqui, mano. Salve, Uruzinho. Uruzakizinho. Você gostou da Ruela?
Bom, vou aqui pegar o meu carro, né? Deixa eu ver aqui, mano. Bom, mano, esse cara aí tá, né? Bom, galera, compartilha a live aí, mano, pra que eu tô voltando agora a fazer vídeo, tá ligado? É isso aí, mano. Aí, galera. Ai, peraí. Deixa eu ver. Deixa eu compartilhar a live pra galera aí, mano. A galera aí entra aí, né, mano? Oi, nego. Acho que é só isso, né? Deixa eu ver. Enviar pra galera aí, né? Tá, mano, enviei aí, né? Vou ver. Bom, mano, voltamos aqui. Fui fazer um negócio ali. Ah, mano, eu vou trabalhar de SAMU, tá ligado? Pra vocês aí, mano. Só hoje. Depois eu vou voltar pra ser polícia. Ser da Marinha de novo. Acho que foi o comando, foi. Tá, é barra. Meu carro. Pô, não sei, mano. Acho que meu sampo tá crashado. Porque não tá querendo entrar nas bagulhas. Ai, ai. Aqui, mano, tô entendendo nada. Bom, mano, tipo assim, galera. Quem tiver vendo esse vídeo aí, depois que eu fiz a live aqui, mano, que ou não é membro, ou é membro do meu canal aí, mano, se inscreve aí, tá ligado? Deixa. Curte meu conteúdo aí, tá ligado? Que não falei, mano, vou trazer mais data, tá ligado? Porque. No meu conteúdo aí, mano. Mano, eu jogo o Samp no telefone porque, tipo assim, eu não tenho PC, tá ligado? E. Que nem eu falei, mano. Pra mim, a forma de gravar conteúdo é pelo celular, tá ligado? Que nem muita gente faz isso, mano. Então. É que nem eu falo, tá ligado? Não é fácil. Deixa eu ver, mano, se eu tô na Marinha ainda. Será que esse cara me tirou? Pode ser, será? Tô achando meu samp tá muito crachado, mano.
Fazer um relógio assim aqui. Mano, não tem muito inscrito não, mano, mas é o suficiente pra mim, que eu acho que eu gosto. Noventa e dois? Acho que era 91, mano. 91, por aí. Tá ligado? Eita porra. Que eu esqueci de mostrar isso na data, né, mano? Mas o mapa aqui, ó. Todo mundo. Já fica branca mesmo, mas ela volta, tá ligado? O mapa mesmo. Bom, deixa eu ver aqui, mano. Eu achei esse mapa mais daorinho, foi o que eu vi lá, peguei lá, né? Tinha outros, mas eu gostei mais desse aqui, porque esse aqui, ó, tem a área, tá ligado? Então, aí você, seu amigo pega a mesma data. Aí você fala, ah, mano, vai lá na. Tipo, deixa eu ver. Tal. Tá ligado? Aí menos 18, menos x8, tá ligado? Menos 4, 8. E aí? Salve, Cleis. Como é que você tá, mano? Salvezão aí. Tá ligado? Deixa eu ver aqui, mano. Vou dar uma diminuída no gráfico se tiver pesado pra vocês aí, tá ligado? Carai, nossa, pegou a visão aqui, olha. Pegou bonito agora esse gráfico. Salvezão, hein, mano? Deixa eu ver. E aí, mano? Tipo assim, galera. Eu curto muito, tá ligado? Fazer conteúdo, mano. Mano, pode deixar, tipo, conteúdo de mobile, né, mano? Pra vocês aí. Que eu vou tá respondendo. Que nem eu falei, mano. A data eu vou tá refazendo os links dela lá. E vou colocar lá num grupo do privado lá. E vou mandar pra vocês, tá ligado? Pô, valeu aí, ô. Horáriozinho. Pô, não sei falar seu nome não, mano. É meio dificilzinho falar seu nome aí. Tipo, eu vou tá deixando o link lá, tá ligado? Deixa eu ver aqui, mano. Tá bugado, tá ligado? Sempre aqui, eu acho que eu vou dar uma fechada. Bom, Calis, já volto, mano. Tô esperando, fiado. Aí você cola aqui, mano, pra nós gravar. Vou estar com os bagulho lá, mano. Tô à espera, tá ligado? Qualquer hora, se só você brotar, mano. Ah, galera, e recomendando, passa no canal lá do Cleis lá, mano. Vou deixar o link aí. Vou dar colar aí no chat aí agorinha, pera aí. Tá, já vou colar aí pra vocês, mano.
Que foi, mano? Mano, foi mal aí pelo esse barulhado aí, mano. É que eu acho que eu tava resolvendo um bagulho aqui, mano. E deu muito errado aqui, peraí, mano. Tá, vou colar aí no chat pra vocês aí, mano, agora. Pega a visão aí. Vou colar aí, mano. Eita, porra. Dá uma relogada aqui, né, mano? Porque cê é louco? Tá crachado, nem dá. Tenta entrar no jogo, fi. Dá nem pra jogar, fi. Puta que pariu. Puta que pariu. Modo de escuta ativado. Ai, ai, mano. Tá falando pra mim, Lucas? Tá falando aqui. Você tá na série. Ele é contando o jogo. Tá falando. Mas que jogo? É um jogo, você parece que você tá na série. Você tá assim. Tem certeza que você vai jogar aqui? Só deixa eu ver aqui. Não. Só se deixar aqui. Eu tinha deixado ele aqui. Vocês nem ouviram essa bomba? Nossa, mas tá caindo. Você vai abrir esse peixe seu, mano. Peraí, galera, deixa eu só resolver o negócio. Vai abrir esse peixe.
Não consegui, não. Ah, foi, né? Uhum. Voltei. Voltei com a bomba mal. Vocês vão continuar com essa luz acesa? Vai lá, mano. Bom descanso pra você aí, mano. Eu só vou. Só vou fazer um negócio aqui. Bom descanso, mano. Pra vocês aí. E. Vou continuar com a live aqui.